Nosso líder, o Gaburro, também fala com a gente aqui no programa do esporte. Acho que assim, Ademir, a torcida aqui em casa costumou ver a gente vencer, costumou ver a gente sair pontuando, sempre, né, todos os jogos até então. Uma hora esse dia chegar, a gente também não era imbatível em casa, nenhuma equipe é imbatível em casa ou fora de casa, tanto a equipe de São Miguel também não é. É uma excelente equipe, mas não existe equipe imbatível, equipe perfeita. Nós fizemos uma boa partida. O placar não mostra o que foi o jogo, tivemos muita oportunidade, mas infelizmente a gente não fizemos gols, né? Então, como diz, né, a bola pune, então a gente não faz, toma, infelizmente aconteceu a nossa primeira derrota. Acredito que tem muito, muito campeonato pela frente, estamos muito bem colocados. Para a segunda fase classificam 8, estamos em terceiro. Quero agradecer imensamente a torcida. A torcida, mesmo com o placar adverso, estava torcendo, estava vibrando. Ficou até o final, a gente agradece de coração, a gente sabe, vocês não têm noção o quanto isso é importante para nós atletas. E pessoal, cabeça erguida, dia 13, temos outra partida em casa contra Maringá. E pode ter certeza que garra, determinação e vontade não vai faltar em momento nenhum.